Eso es muy beso. Ay, no. Aí não, meu filho. Aí suja, meu filho. Capaz de terem vindo andando naquele varal ali. Ó, tem um andando lá em cima, na sacada lá de cima, a sombra dele ali. É, esse que eu vi. Deixa eu ver o que ele tá fazendo lá. Fazendo barulho pra ele lá. Desceu pela planta. Ele desceu pela planta, ele tá aqui, ó. Ele tá ali, ó. Precisa de mim? É o terceiro. Eles estão se comunicando. Tinha dois lá deitadão assim no mármore do parapé. É. Esse aqui ele pulou pela planta e desceu, tá aqui assim. Porque não pode dar comida porque eles vão invadir a casa. Não, se eles não tá aqui. Uma coisa de roubar, não sei aonde. É. Escutei um barulho que ele vem. Eu também senti. Eu acho que foi uma lata que estava ali. Uma lata que estava ali. Subindo. Subiu? Aqui, ó. A mãozinha dele ali na beiradinha. Não consegui, né? Não,
Aí não. Vai voltar. Aí não, tá? Aí não, vai. Uh-uh.